Fala aí, rapaziada, como vocês bem? Espero que sim. Famigerado Diomas trazendo mais um vídeo aqui pra vocês. E dessa vez, The Man in the Park. É outro indie game. E, mano, só let's go iniciar aqui. Bem simplesinho. Bom, não é dúvida pra ninguém que estamos em um parque e tem um homem no parque. Vou pegar uma tumbi, né? Uma tumbinaio. Tá. Please help, I can't find my grandson Timmy. I saw him in the playground, but now I'm too tired to look and I'm horrid he's hungry. Will you please find him? Okay. Thank you. Só isso mesmo? Thank you. Beleza então. Let's go no playground. Achar o Timmy. Hey Timmy. O Grandpa is preocupado com você. Timmy? Helping hand, médium raro. Tá, final 1. Ah, então a gente. Oh. Ah, sim. Let's go. Não. Final 2 deve ser. Pera aqui. You should leave without help the old man. Mas. Claro que eu posso. Tá. Se eu falar que eu vou ajudar ele e ir embora. Tá, então vamos lá achar o time. Moleque do cacete. Vamos olhar aqui. Oh, meu Deus, Timmy, você não está aqui? Mas que pena. Vamos subir aqui. Vou olhar aqui assim. Putz, não achei seu neto. Sobrinho, sei lá. Não achei, mano. Como é que eu acho os outros finais então? Pera. É um Herschel ainda. Tá. Então vamos falar pro cara que a gente deu comida pro moleque. Que pegou do lixo. É, thank you for giving me a snack. Come to. The old man thinks to himself, your body is never found. Beleza. Tá, então já fizemos o final 1 e o final 2. Tá, e se a gente não falar com o cara e foi embora, tá ligado? Tipo, foda-se. Good job. Não fale com estranhos no parque de noite, seus otários. Então é isso aí, esse aqui foi o homem no parque. Espero muito que tenham gostado. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho para as próximas notificações. É isso aí, falou, é nóis. Tchau.